o maior peso do Titone e faz a diferença quando entra dentro, a ter pelo menos um criador de jogo em campo. Cria o seu lançamento e mais uma excelente exibição deste norte-americano. E agora é McLean, 5 de 5 contra 4, situação de vantagem. Que mudança de direção de McLean! A equipa de Pedro Costa está a encontrar-se jornada após jornada. E agora a grande triplo do Patrick. Bloqueio direto com o Patrick Lin, a não atacar o bloqueio direto. E depois um lançamento floater muito bem, Patrick Lin. Também com Gustavo, vamos ver como é que eles também lidam aqui com o bloqueio direto agora, mas com Patrick, dois shooters. Que os dois contra o Fofana. Rapidamente tem que... Bem o Galitza a rodar a bola, Patrick McLean e... O Galitza não conseguiu que essa irreverência... O Galitza não conseguiu que essa irreverência traga dividendos. Agora Patrick McLean muito bem. Sai o Galitos na transição rápida. Muito bem McLean. Costas para o base norte-americano. A lançar com os pés no céu, a lançar e a falhar. De Perry. Vai de 3, McLean, triplo! Os seus companheiros melhor. McLean. E esta é fácil. Não, ele marcar pontos, marca. O terceiro provavelmente vai passar para o segundo melhor triplista do campeonato. O pavilhão lá na cidade de Guimarães está quase... Retorno, que é perigoso. Normalmente vai parar... Bom sexto. Vai parar às mãos do adversário, mas ninguém a defendê-lo com uma estatura semelhante. O que há a fazer? O que há a fazer? As consecutivas. McLean. Marcante. Não cai o triplo. Mas McLean mais uma vez ali no ressalto ofensivo. Lança ele de 3 agora e cai. Mar Morgan agora a passar, mas bola a ser roubada por Nix. Ataca McLean. Vai até ao fim. Aguenta a carga e marca. Sexta e falta para McLean. McLean com a bola, não usou o bloqueio da Knicks, lançamento e afastamento e muito! 30 segundos para jogar, McLean com espaço ali com o floater, não cai à primeira, mas acaba por... E agora McLean na sua primeira ação ofensiva e marca. O segundo quarto agora, recordar todos que nos estão a ouvir. Também a mesma moeda do outro lado, com McLean no bloqueio direto, vai atacar em floater e mais dois pontos para McLean. Muito bem, Malcolm Richardson, destaque da Académica nesta Liga Placar. Patrick McLean em bloqueio direto, assiste McLean, McLean continua em suspensão, mais dois pontos para McLean. McLean, seleção nacional que defronta Albânia e Chipre. McLean a parar de lançar, ganha o salto e mais fácil. Neste último a terminar o tempo de ataque e rápido. Aqui uma defesa sobre Brooks, um jogador mais alto com Brooks, mas para já não tem feito a concessão. McLean uma vez mais e bem Yusuf nesta ajuda defensiva no bloqueio. Agora ali, que trabalho indivíduo. Sérgio Silva no ressalto Brooks e lá vem McLean para mais dois pontos. E 20-13, bem, e vitórias, se querem, obviamente, atingir o objetivo do playoff e também da manutenção, que são esses os dois principais objetivos do Galitos. E McLean, as faltas por jogo, e aproveita também este facto. E agora aqui muito contacto ali de Ododa sobre o Sérgio Silva, McLean vai lançar. E McLean vai marcar, 38-26, 2-30, mas... fiquem atentos, porque Mollers a qualquer altura é capaz, e agora McLean é... McLean atacando bem ali a troca defensiva do arma explosivo. McLean, mão esquerda. Está o bloqueio direto sobre a McLean e depois McLean com a bola. Bom, Sérgio Silva e bem a ajuda de Yusuf. McLean, a decisão neste bloqueio direto a parar, a subir e a marcar também com muito coração. McLean agora novamente e lá para... Veja há algum tempo. McLean ali a dançar sobre Sérgio Silva com a mão esquerda a bater e a cair.
A reação do jogador do Cabo foi de aceitar a falta antidesportiva, até porque ele conhece a recuperar esta bola totalmente no ar e a lançar imediatamente o contra-ataque da sua equipa. E McLean a finalizar. De McLean. Para Daniel Machado, ele a penetrar bem na linha final. Boa rotação de bola e McLean com lançamento aberto, não concretizou. Agora ali, salto de parte da equipa do Galitos. E ali a alteração do lançamento de Diogo Gamar. Cá está McLean a dançar em frente ao costado. Neste momento. Alguns erros, parte a parte. E que bola de... interagem também convosco, que estão aí em vossas casas a cumprir aqui o confinamento. Uma ajuda forte ali de Torre, cá está McLean ali, com a sua mão direita. Graus, ele está confiante naquela zona, já converteu ali dois. Quando vemos a posição, este lançamento de Eric Anderson, cá está McLean ali a tentar furar, atacar a posição de Brett Tinsley e Patrick desta liga. E é notório também que ele está aqui fora de forma. E agora aqui o... Exatamente. Vai penetrar McLean. Bom, faz. McLean esse que não sai. Tem de estar no jogo. E realmente, aquilo que acabámos de dizer foi que as individualidades da equipa do Galitos são da boa época que a equipa do Lusitânia está a fazer. Neste momento temos o 5 inicial. Ser ele aqui a arranjar aqui mais um lançamento. Aí está ele, não me enganei, e marca com falta. Bom, do Galitos também fazer referência, Luís, à saída de Jacques Conceição, ele que voltou a... Um autêntico erro aqui de Brooks. Não sei o que efetivamente reclamava ele. E o Maia responde com a entrada de Francisco Nunes para estes 18 segundos finais. Agora McLean ali com uma finta, tira dois jogadores da frente. Poste do Maia. E agora McLean, grande ataque ao sexto.